Aí, ó, cabra na linha vermelha. Olha na frente não, babá. É, espelho amarelo, rapaz. Bora, boy. Caraca, mesmo. Porra, lá da ponte estaiada pra você. Oi? Deixa eu falar. É, espelho amarelo, essa porra. Tá aí, aí, ó, na linha vermelha aí. Olha que ele tá fora de opção. Parou tudo. Qual?